Prepare o seu coração para as coisas que eu vou contar. Eu venho lá do sertão, eu venho lá do sertão, eu venho lá do sertão e posso não me agradar. Porque nós precisamos unir forças. Nós não precisamos só das mulheres, nós precisamos dos companheiros também. Mas nós precisamos do entendimento dos companheiros. E numa luta dessa, o companheiro tem que colocar na cabeça: não é o meu dia. É sim, porque todos eles saíram do ventre de uma mulher. Então todos nós temos que comemorar esse dia. Mas ainda temos que lutar, puxar essas bandeiras pela creche, pela saúde de qualidade, pela segurança, como o companheiro aqui já falou. E como eu estou dentro da Bambam, é por sempre a gente lembrar que, se tratando de segurança e se tratando de desrespeito, a Bambam tira de letra. Eu não sei se o gerente está aqui, mas é bom que ele esteja. Bom mesmo é que tivesse o dono, que era para ouvir o que eu vou falar. Porque é um desrespeito, além de explorar os nossos trabalhadores, além de explorar as nossas companheiras e companheiros, ainda desrespeita, como nós ficamos sabendo que está desrespeitando o horário. E a gente já fez manifestação, a gente já colocou na justiça, estamos aguardando a audiência, mas nós vamos resolver o problema. E nós ficamos sabendo de um problema gravíssimo que aconteceu com uma companheira mulher aqui dentro dessa loja, aonde o gerente teve que ficar com os trabalhadores até meia-noite. E quando chegou em casa, o pai dessa mulher não entendeu, achou que ela tivesse era na farra, e aí botou a filha para fora de casa. E aí, companheiras,